Ó, um vai morrer, o outro vai matar. Você batalha do estudante, então joga no voar. Vai, um vai morrer, o outro vai matar. Essa é a batalha do estudante, então joga no voar. Nós é amigo de Mocota e você sabe disso. Nós tá aqui nessa porra desde o início. Hip hop é compromisso, mas a sua cara é feia. Cê é meu irmão e eu te amo, mas o beat me odeia. E toda vez é isso, é a caixinha cinza. Por isso que eu te fecho, sabe que aqui não finja. Eu não sei que rima com isso, mas eu acabei de rimar, pois o hip hop é compromisso. Aqui os MC rima em dobro, mas vou te explicando o bagulho, cê é arrogante, porque os MC rima em dobro. Então se prepara que eu te trouxe gatos de punch, yeah. Ou não, ou não, ou não, yeah. Ou não, yeah. Mande sua improvisação, yeah. Demorou, licença pra chegar, certo? Licença pra chegar em casa é um nível de educação e vaidade pra fazer rap de verdade. A caixinha cinza te prejudica na humildade. Já tô acostumado, João Dória fez isso com a cidade. Então pra mim, ela tá sempre cinza. JP faz a levada e ele sempre pisa. O MC rima em dobro, então tente novamente. Cê atacou duas vezes, não era literalmente. Caralho, era pra ser rima em dobro no sentido de duplas punches, tipo avalanche. Mas cê sabe que você não vai ter chance. Eu sou chanceler, sua chance é ler. Pra você ter uma revanche. Aê, é isso, primeiro round. Aê, quem gostou das rimas do Dodô? Mereceram, hein? Vocês dois me desmereceram. Aê, família, quem gostou das rimas do Dodô? Faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pro JP. JP 1-0, né? Faz a porra! Faz a porra! Olha o flash! Mata esse cara no trem! Pode pá, pode pá, pode pá, eu gosto de MCs que rimam igual você, que mandam rimas fodas igual você, tá ligado? Entretê-lo, sei que às vezes eu sou até seu pesadelo, o tipo de rima que arrepia o cabelo, o tipo de rima em prol vida, e não somente quando o mês for setembro, porque a gente tem que ter a rima e o tema pra prol vida, não somente porque eu não quero a morte de outro membro. Eu também não quero essa parada, mas vou te explicar, por isso que agora eu já componho. Nessas ideias eu vou fazendo, se continuar assim eu já componho. Mas eu vou explicando uma parada nas ideias, por isso meu mano eu já componho. Você nunca vai ser o meu pesadelo, você é mais do que isso, porque tá realizando seu sonho. Tô realizando meu sonho, mas sabe que eu tô no caminho. Eu percebi que o meu sonho era coletivo, todo mundo realizando comigo, mesmo eu dormindo sozinho. Então, eu não paro, eu posso até tá no quarto ou tá numa beliche, mas se os inimigos viraram pinos na fita, eu tô fazendo strike nesse jogo de boliche. Percebi que eu nunca dormi sozinho. Chega, moleque, no beat, vai, continua. Eu percebi que eu nunca dormi sozinho, porque tenho inimigos, também tenho vizinhos. Mas vou te explicar uma parada no improvisado, dormindo com meu sonho, nunca tinha sido tão pesado. Nunca tinha sido tão pesado, eu mudei o mesmo, mas eu sempre tô no legado. Vai mudar o beat, mas não vai mudar de sapo. Eu posso mudar de roupa, mas eu não mudo de papo. Eu não mudo de papo, mas eu vou te explicar umas ideias no desacato. Até porque meu truta sabe que eu tô no trilho. Não mudo de papo, tu é galinha pra tu joga o milho. Não sou galinha e nem milho, mas sabe por que que rimando, mano, não esqueça. Isso é cultura hip hop, é o UBC. Então vai crescer um galo, porque eu sou bate-cabeça. Você é bate-cabeça, vacilão. Só que na tua testa eu desenhei ladrão e vacilão. Então pega essa visão, sabe que cê não fode. Não é milho, é milharal e lá só fuma quem pode. Tá meio louco, né? Você fica vendo assim, né? Lá só fuma quem pode, mas quem fuma sempre se esconde. Guardando milhões no bolso, sou amigo do Visconde. Fazendo rap precário, pra nunca ser mais otário e sempre latifundiário. É amigo do Visconde, vai pra casa do caralho. No meio eu tenho 1 milhão e você é um espantalho. Então pega essa visão, sabe que eu não se expurgo. Até porque sabe que eu te sabugo. Rap que é o meu ramal e eu tenho vocabulário. Aqui nós que é Jamal, quem quer ser um milionário? Todo mundo!
junto, então não junta. Peguei o Silvio Santos e acertei todas as perguntas. Quem quer ser um milionário, as ideias eu vou burlar. Jogar dinheiro na merda e ver os vários pular. Então pega essa porra, sabe que eu dou um clique. Pois eu que sempre fui Jamal Malik. Muito barulho pra essa batalha, família! Não, é possível, não vai, barulho! Barulho pra essa batalha aí, família! Barulho do beatbox também! Aê, lembrando que o campeão, mano, tem vaga lá no torneio da Bezola, certo? Sim, e o prêmio é uma tatu e a gravação de uma música no estúdio. Aí! É, música é tatu, família, isso mesmo. E agora é votação, terceiro round, certo? Quem começou, não terminou. Partir aqui, certo? Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Barulhos pro Dobre! Vamos votar em um só. Ah, mano, acabou o jogo. É o último, família. Oh, meu Deus. Amanhã. Nem bateu. Muito barulho pra quem gostou das rimas do JP! Diferentemente, barulhos pro Dobre! Vamos lá, na mão. Bota em um só, mantém essa parada. Vamos ver se a gente faz visual. Levanta uma mão quem gostou das rimas do JP. E segura até o fechou. Vai visual? Só agradece, rapaziada. Puta, visual? É isso, segura que eu vou. Segura quem quer o JP. Vamos contar pra não ser injusto, afinal. Levanta uma mão e segura pro JP aí. Quem quer votar no JP? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Acabou fudendo, hein? Tem nem mais 17 aqui mais, hein? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Já sabe que você vai tomar, né? Voltou, chuveiro! Vai, caralho, esse cara tá mordendo até pro chuveirinho. Pode ir, já é a batida. Não, vai cair a câmera. É isso, olha pra aquela câmera ali. Faz um freestyle do campeão, a capela mesmo. Meu mano, aí, hein? Aí é pra mim. Só puxar o grito pra ficar bonito. Uou. Pera aí. E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip. Hop! Hip! Hop! Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita em hip. Hop! Hip! Hop! Freestyle do campeão de improvisada. Primeiro momento da noite não vai ter decorada. É o primeiro que eu vou fazer de freestyle. Mas eu vou fazendo rima aqui sem punchline, mano. Eu fiquei vários dias na pandemia. O bloqueio criativo me assustava todo dia. Pensava que eu não ia chegar nessa correria. Mas vi os mano vivo e vi fazendo a poesia. Mano, eu vi motivo, vi rataria nessa fita. E hoje eu sou nativo desse calçadão aqui. Com meus irmão que é MC, com meus irmão que é da plateia, que hoje não batalharam, mas eu sei que tem ideia. Porque um dia eu já fui o cara que tava aí, que fazia rap só no Natal com a minha família. E eu tava aqui muito antes da Emily. E hoje eu faço isso por mim e por todo sorrir. Então, tô com o irmão fazendo improvisação. É muito mais que fazer isso só de coração. É minha convicção, não fecho com facção. Não vai ter conficção nessa seleção, convocação. É um tipo de free e um tipo de rap que eu tenho que levantar. Só pra mostrar pros moleques os ataques que eu sempre sofro. Mas sabe que eu vim do mofo, se pá. É sobre levantar e não ficar no sofá. Eu sei que você é assim, sei que o Barreto é assim, sei que o Ior é assim e que o KG é assim. E todos os caras que eu não mencionei aqui são assim. E que vocês valorizem o trabalho MC. É nóis.